Galera, aqui você é o Luiz Teller Vlogs. Hoje estamos aqui no nosso querido Blade Boy. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo postado e deixa muito like nesse vídeo. Eu vou mostrar para vocês todos os códigos, todos os novos códigos. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreve de verdade rumo aos 100 mil inscritos. E quando chegar aos 100 mil inscritos, vou estar sortindo 4 mil Robux para vocês aí. Então, por favor, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo postado e vem comigo. Vamos lá, galera. Ó, essa é a conta aqui, galera, que eu entrei, é uma conta que eu tenho há um tempo. Então, dos antigos até os novos códigos, eu vou estar ativando nela aqui. Primeiramente, quando você entrar no jogo, você já vai no login aqui, ó. Já coleta suas moedas. Aí aqui você vai aqui em códigos. E vamos começando ativando o último código mais recente, beleza? Vamos lá. O último código mais recente aqui, galera, não tem muita dificuldade de estar ativando. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Mano, tem que ser rápido, velho. Eu espero que esse código não... Não, espero de verdade que esse código não seja nerfado, não seja expirado. Ativa aí, Halloween é o código, tá? Esse código aí vai te dar uma skin muito top. Olha aqui, galera, ó, uma skinzinha, pá. Vamos agora para o próximo código aqui. Nesse outro código aqui, galera, a gente vai estar ganhando aqui um giro de graça, exatamente isso. Esse aqui é o código 3M likes, já ativa aí também. Ele vai estar ganhando aqui um giro de graça, então já vamos girando. Vai, gira, Stanley Blocks. Bora ver. Mano, tem esse aqui, ó. Nem sabia, ó. Os giros aqui, ó. Ah, mano. Se pegar essa habilidade seria muito bom, velho. Só que é muito difícil. Mas não entendi isso aqui, calma aí. Esse aqui, ó. Tá vendo, galera, ó? Totais giros semanais. 25 giros, 10 giros, 50 giros. Nossa, que para fazer giro, gasta, meu amigo. Vamos agora para o próximo código aqui, galera. Esse outro código aqui é muito simples e ele vai estar nos dando aí, galera. Se eu não me engano, é uma skin, tá? Uma skinzinha limitada, muito top também. Vamos estar ativando aqui códigos. Vamos lá, ó. Zumbi, visit tanks, boa. Esse código foi ativado aí, ganhamos uma skinzinha. E a skin tá aqui, galera, muito bom. E também agora para o último código mais recente, foi do Halloween aí que veio também, né, galera. A gente vai ganhar outro giro e eu espero que a gente não ganhe a mesma coisa, velho. Girando, ok, galera, o código é esse aqui. Bora lá, rápido, rápido. Gira, ué. Eu não ativei o código? Halloween. Ah, ativei agora, não ficou não. Que paia, velho. Que paia, galera. Ah, era pra jogar nele, velho. Jogar nele. Não deu muito certo, não. Nossa. Os caras pegou treta aí, velho. Do nada os caras arrumaram uma treta. Caralho, mano. Isso aqui foi rápido, viu? Isso é doido, velho. Olha, galera. Só a treta acontecendo, eu tive que ativar o código no meio da partida. A gente poder fazer esse outro giro aí. Joga pra mim, joga pra mim. Opa, aí, ó. Vamos passando, vamos passando. Vamos ver se a gente consegue ganhar aqui, galera. Se a gente conseguir ganhar isso aqui, vai ser muito bom, mano. Cê é doido, velho. Bora. Toma aí, sabidão. Quer jogar pra mim? Toma. Ih, vai cair. Se lascou, sabidão, se lascou. Virou groselhas. Tome. Vamos nós dois. Nós dois, meu querido. Sem esperar, você viu? Nossa, esse aqui caiu feio, velho. Esse caiu feio. Bora. Sou eu e você, sou eu e você. Opa. Opa. Agora a treta tá... Ó. Treta tá um. Aqui eu tenho que ser esperto. Deixa eu jogar... Vou jogar pra esse aqui mais longe um pouquinho. Se eu jogar mais perto aqui, pode ser treta, galera. Bora. Opa. Opa, fica esperto não, pai. Tome. Tome. Ah, moleque. Bora, let's go, galera. Tem chance ainda, o Stanley Reblox não é bobo, mano. O Stanley Reblox. Olha isso, eu fui falar que eu não sou bobo, né? Ai, cara, que idiota. Mais um girozinho aqui. Ganhei mais um giro, vamos ver aí. Ganhei moedas, ó, 500 moedas, galera. É isso? Quinhentona. Ô, oh, beleza. Vamos girando pra ganhar skin, bora. Skinzinha, pá. Só gastando moedinha. Boa, garota. Só skin que eu não tenho. Bora. Let's go. Tô ganhando mais moeda? Ó, oh, só ganhando mais moedinha, galera. Ó. Oh, beleza. Baseball bat. Ô, oh, beleza. Só ganhando mais moedinha. 40 moedinha. Isso aqui vai cair, ó. Ah, mano. Caiu ainda, mano. Que legal. Boa. Dá pra pegar mais aqui. A treta.
Como é que não veio pra mim, velho? Não acredito que não veio ali. Mano, você é doido. Você comprou o que, galera? Eu comprei habilidade, o que, mano? Eu comprei espadas, velho, que eu não tenho, né? Muita gente compraria habilidade, mas eu comprei espada. Fazer o que, né? Deixa nos comentários aí, galera. Se compraria pra uma conta iniciante. Bora ver como é que vai ser essa treta. Ih, a galera tá caindo feio. Tá caindo feio, mano. Ih, veio pra mim, ó. Tome. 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 Ah, moleque. Deu bobeira, se lascou. Bora, joga pra mim essa maçã. Ih, caiu. Mano, o bicho é dinheiro, enfim. Tome. Nossa, mano. Tabelou aqui junto. Tá com a espada nova ali, ó. E top. Sem ver. Sem ver, de boa. De boazinho. Tome. Sem ver, de boa. Ih, caiu, só tem três. Mano, eu sou... Ih, impasse. Xizão. Nós dois. Ah, mano, achei que eu ia ganhar, velho. Ah, velho, não deu muito certo não, galera. Mas foi quase, moleque. Foi quase, velho. Bora, galera, bora, pega o máximo que puder. Ah, não deu para o último giro, mano. Oh, deu. Rápido. Vai. Só skinzona. Só skinzona de habilidade aí, galera, ó. Essa aqui brilha? Ó, oh, essa aqui brilha, mano. Eu jurava que não brilhava, velho. Que doido. Nossa. Oh, Nemeus. E now it's me to know news. Really new, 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 really new. Bora galera, vem comigo, joga pra mim, tá? Joga pra mim que eu tô aqui no meio, ó. Ih, não jogou pra mim não. Pude. Não jogou pra mim não, tropa. Acho que... Vou tentar jogar assim, dando mortal, ó. Acabou lá, vim. Toma aí, você não jogou pra mim, sabidão? Toma aí, ó. Ih, galera, que feio pra mim ali, velho. Caiu mó feão. Ah não, mano, vai ter que ter treta aqui, porque eu quero ganhar essa aqui, mano. Quero ganhar essa... Ó, espadazinha. Mano, eu sabia que essa espada seria tão legal assim, velho. Nossa, mano, a Firebrand. Fire é fogo, né? Brad a gente não sabe. Mas Firebrand é fogo. Agora o que é, nós não sabemos o que é, mas tá tudo bem. Vamos jogando, meu mano. Deixa o like aí também. Ô, calor, galera. Tá um calor demais aqui. Vou jogar a última partidinha. Ó, a treta contra. Mano, você quer começar uma partida rápido? Ó, mano, eu nem sabia que tava concorrendo esse daí. Mano, tem as missãozinhas aqui também. Eu joguei 8 partidas e tal. É, faça 250 na bola ali. Jogue 2v2 duas vezes. Ah, mano, a gente vai ganhando aqui, ó. Caraca, como é que fica o personagem, velho? Nossa, mano, que top, velho. Fica muito top mesmo, velho. Tem que chegar ao nível máximo, né? Sem experiência. 3, 5, 8. Tem que chegar em 100 de XP ali. Que doideira, galera. X1, será? X1. Acaba logo pra nós ir, pô. Acaba logo. Boa. Bora. Vou votar em amiga aqui, hein. 2v2, tropa. 2v2. Pô, a galera não quer jogar 2v2, velho. Poxa, galera. Só tem uma habilidade só, né? Não comprei mais nada. Eu também não compro nada de habilidade, velho. Poxa. Peguei esmeralda. Legal. Caiu. A espadinha nova ali, ó. Espada top, velho. Isso é doido. Já caiu mais um também. Não veio pra mim ainda, galera. Eu tô ansioso aqui pra ver se vem aqui alguma coisa, mas não veio pra mim ainda. Você jogar pro outro ali, velho. Bora ver. Ah, galera, desse jeito eu tenho que finalizar o vídeo. Mas é isso, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho, deixa o like, comentário, vamos ser meus inscritos. É nóis, valeu, galera, valeu, falou e eu fui. É nóis. Uhul. Morri, velho.